A Stellantis apresentou o resultado de um trabalho realizado em conjunto com a Bosch, quando as empresas fizeram a simulação em teste dinâmico com um carro alimentado com quatro fontes distintas de energia. O objetivo foi um só: mensurar a emissão total de gás carbônico em cada situação. Para isso, o automóvel foi abastecido com etanol e comparado em tempo real, sempre na mesma situação de rodagem, com três alternativas: gasolina, 100% elétrico abastecido na matriz energética brasileira e 100% elétrico abastecido na matriz energética europeia. Na comparação, foram utilizadas metodologia e tecnologia de conectividade da Bosch, que consideram a emissão de gás carbônico associada à propulsão e também as emissões de todo o ciclo de geração e consumo da energia utilizada. É o conceito do poço à roda, ou do campo à roda no caso dos biocombustíveis. Algo que sempre precisa ser lembrado, pois nesse tipo de análise não se pode considerar apenas o resultado do que sai no escapamento do carro. Ao final, o 100% elétrico abastecido com energia brasileira foi o vencedor, com o menor número de emissão de gás carbônico, mas seguido bem de perto pelo carro abastecido com etanol. Resultado que reforça o argumento do nosso etanol como solução ideal para a redução de emissões. Mas será que a ponto de deixar a tecnologia eletrificada em segundo plano por aqui? Para Antônio Filosa, presidente da Stellantis para a América do Sul, a discussão não é bem essa. Nós não estamos condenando falar especificamente de uma tecnologia. Longe disso. Nós estamos falando que, para propriamente falar de tecnologias, plural, precisa entender qual é o problema e falar disso, né? Focalizar nisso. Então, o problema é emissões excessivas de CO2 na atmosfera. A solução é descarbonizar. Quais são as tecnologias para isso? Inúmeras. Alguns países não têm outra solução que não eletrificar. Outros, como o Brasil, podem eletrificar, podem usar o etanol, que é tão bom quanto um carro eletrificado, né? Como demonstramos aqui embaixo, pode combinar as duas coisas, que é nosso plano. Nesse contexto, a Stellantis ressalta a vantagem do Brasil por ter uma privilegiada matriz energética, com destaque para os biocombustíveis e a energia elétrica gerada por meios renováveis. Por isso, o grupo vai privilegiar o desenvolvimento de tecnologias e componentes para veículos híbridos que combinem etanol e eletrificação, e com base em um novo plano estratégico. Dentro desse plano estratégico, nós temos três crenças, né? Que vão juntas, não uma separada agora. Começando com a crença do que estamos falando, temos que descarbonizar, e a nossa crença isso se faz juntando etanol com eletrificação. A segunda crença é localizar. Nós vamos fazer tudo no Brasil. Temos 1000 fornecedores brasileiros que nos vão assessorar nessas tecnologias. E a terceira é descentralizar. Essa é a nossa história. Então, nós somos a maior montadora do país. Em São Paulo temos um monte de fornecedores, mas nossas plantas estão em Minas Gerais, em Pernambuco e Rio de Janeiro. Sendo que em São Paulo temos um monte de fornecedores. Então nós estamos em qualquer lugar, né? Descentralizamos, porque esse é um cálculo econômico e social que a gente faz. Dentro da realidade brasileira, é indiscutível a força do etanol nessa batalha em busca da redução das emissões de gás carbônico. E como enxerga a Stellantis, a combinação do etanol com a eletrificação é uma grande alternativa para ajudar no processo de transição para os automóveis eletrificados, até porque envolve uma tecnologia com custo mais acessível. Mas como destacou Filosa, o desafio da descarbonização vai além. No mundo inteiro se emitem 50 megatons de CO2 por ano. Isso é o mundo. Quando vemos cada país, né, o país que mais emite com 11 é a China, o segundo é Estados Unidos com um pouco mais que 5,5. Depois tem, na mesma quantidade, 3,3, 3,4.
é União Europeia e Índia, e depois tem Brasil com 1,3. Quando você analisa como essa emissão de 1,3 megaton ela é feita de CO2, ela tem uma parcela grande, acho 27%, mais ou menos, de desmatamento. Então isso claramente deve ser resolvido independentemente do automóvel. Outra parcela, que é quase 20%, um pouco mais, de agropecuário, outro tipo de solução. Depois tem energia elétrica, 15% mais ou menos, e transporte, 13%. E do transporte, 13%, metade é transporte pesado, ônibus, caminhões, e outra metade é transporte de carros de passeios, SUVs, picapes, o que seja. Então, não chamaria de vilão, mas a responsabilidade do automóvel quanto é? Está nessa parcela, né? É mais ou menos metade de 13%, então 6%. Então, 6% das emissões são ligadas à indústria automobilística e toda a cadeia de valor que ela representa. A indústria aeronáutica está trabalhando em combustíveis diferentes, que a indústria minerária está trabalhando em fazendas solares para produzir a própria energia que seja limpa, que tudo que é relacionado ao agronegócio está experimentando técnicas e tecnologias diferentes, né? Tecnologias de cultivo e de tratamento do gado, por exemplo. Então, todos estão fazendo com velocidade diferente o próprio papel.